pessoal do dia a dia. E Hideo, onde a gente tá hoje? Laguna Beach. A gente tá no Laguna Beach, hoje 7h20. 7h20 começa o fogos. Os fogos de artifício, tem comida, tem bebida. Então hoje a gente veio até o evento pra mostrar pra vocês o que tá acontecendo, o que tá rolando. E por incrível que pareça, o evento acertou no dia, porque olha esse sol. Mano, tá incrível muito o sol. Bonito, esse cheiro de carne já tá me chamando. Mano, já. Esse cheiro tá muito bom, você é louco. Soba! É o jeito, né? É o jeito. ありがとうございます。僕、じゃあ、広島焼き。それじゃあ、この、お好み焼き。じゃあ、広島焼きを焼きそばで、それで、広島で。ありがとうございます。ありがとうございます。6, 13. Aqui tá a nossa cadeirinha e olha essa visão aqui, ó. Olha esse degradê do rosa, branco, azul e um avião ali em cima, voando. Tipo, olha só. Mano, me lembra muito, parece que eu tô em Santos. Um fogo de artifício sentado numa cadeira. Sentado? Eu nunca também. Sempre quando eu ia no Oidem. No Oidem, é. Assim, tipo, você tá em pé e lotado. É, tipo, assim, não. Tinha até menina que desmaiava. Porque fica aqueles kimono. Ah, tá. Aí esquenta, né? Muito. Aí, tipo, aperta muito a barriga e fica de pé, né? Só pra lembrar o pessoal, na verdade, esse ingresso, quem ganhou foi o nosso chefe, né? Aí o chefe falou, vai lá, porque vai ter uns brasileiros lá, eles vão estar fazendo show, acho que vocês vão gostar. E a gente veio, né? Mas infelizmente não tem, então. Tem uns amigos meus que estavam tocando, só que acabou, então nem deu pra gente ver eles. Queria ter visto eles, mas pelo menos a gente pegou, vai pegar a parte mais importante, que é o fogo de artifício. Que é o mais importante. Então é isso. Agora o que a gente vai fazer? Vai comer, vai beber. Quer beber cerveja? Pode beber. Uma cervejinha? Vai dar brigada. Aí, deu. O Luiz ficou tão empolgado com a cerveja que você sem a câmera. Esqueci de Caramba, imagina se eu perder isso daqui. Nossa, acabou. Acabou o trabalho. Eu não tenho o que fazer mais na empresa, acabou. Descarga de cerveja, tem Pepsi Zero, suco de laranja, chá e água. Pô, tá bem cansado aqui os sucos, mas vamos na Pepsi Zero. Pepsi, Brush? Mó pesada a música delas. É. Mistura rock com uma cultura japonesa. Ah, tá de kimono. Parece música de Naruto. Só que também elas gostam de misturar um pouco de rock. DJ Time. Ah, aqui, ó. 15h10. É o Paulinho aqui, ó. Foi das 3h10. Por isso que a gente não viu eles tocar. Pensei que eles iam tocar o dia inteiro aí, até amanhã. Verdade. Ah, que bicho. Eu achando que ia curtir uma baladinha hoje, mas não tem. É impressão minha ou tem gente que você conferiu se era, tá certo? O número? Você conferiu se o nosso número tava certo mesmo? Tá.
peraí. Não é aqui? Sério mesmo? Ah, não acredito que você ia fazer eu passar vergonha. Ia chegar assim, na mulher igual assim, ah, não suma assim, a nata e suma te canta, né? Aí depois eu passo uma vergonha, estrangeiro é burro. Então, gente, o Ridão não sabe onde que é o nosso lugar. Tô perdido, cara. Que vergonha. Que vergonha, cara. Agora a gente vai ter que perguntar onde a gente é o nosso lugar. Era bem mais no meio aqui. A gente tava. Gente, a gente tava lá do outro lado da praia. E a gente tava sentadão achando que era o nosso lugar, na verdade é aqui. Eu nem vi direito o ingresso aqui. Tá marcado, não dá pra entender. Aqui, ó, Tio Oelha, que seria da, no ah, meio. Do meio. E tipo, eu vi o primeiro número que eu vi lá, que era tipo 6 e 13, eu falei, é aqui mesmo. Se liga, gente, isso aqui é... Como que é o nome, deu? Até esqueci o nome disso aqui. Hiroshima Yaki. Hiroshima Yaki. Paguei 600 ien, vai estar escrito aí embaixo o valor em reais. Eu nunca comi. Experimentar agora é tipo yakisoba. É, com okonomiyaki. Dentro do okonomiyaki tem o yakisoba. É o yakisoba. Chama Hiroshima porque Hiroshima veio de Hiroshima. Provavelmente sim, né? Porque na verdade... Só falta que veio tipo de guma o negócio. E vamos ver. E aí? Não, muito bom.